E você, obviamente, tem um pensamento sobre o pedófilo. Como você vê a pedofilia no seio de um grupo religioso, por exemplo? Você acha que isso deve vir a público e as pessoas devem pagar pelo crime que estão cometendo? A menor dúvida. Agora só, Ronaldo. Estava hospedado na Secretaria Nacional de Direitos Humanos um site chamado Humaniza Redes. E nesse site falava sobre pedofilia. É bem claro ali o que estava explicado, que pedofilia é um tabu, é um mito. Ou seja, se nós aqui, quem está nos ouvindo, né, segundo aquele site do governo do PT, dobrar a esquina da tua casa e encontrar um marmanjo fazendo sexo com uma menina ou um menino de 3, 4 anos de idade. Você chama a polícia, mas não tem que ir para a delegacia, ele tem que ir para um hospital. Porque caso ele esteja sofrendo de transtorno, ele deve ser internado e não punido. É o fim da picada.